Você troca um voto na reforma da Previdência pela nomeação de um funcionário fantasma? Não! Sim! Você troca fazer um discurso defendendo o governo por uma fatia maior no orçamento secreto? Não! Sim! Você troca um voto com base em análise técnica por um ministério para o Centrão? Mas é claro que sim! Ah, também não! Infelizmente, a maior parte dos parlamentares age assim no Congresso Nacional. Isso porque eles vivem o famoso toma lá, dá cá. Em vez de defenderem valores e princípios concretos, se elegem na base de obras e emendas parlamentares. Eu sei que venho honrando quem me elegeu por um Brasil liberal. Não me rendi nem ao petismo, nem ao bolsonarismo, porque eu sei que os meus valores estão acima de qualquer negociata. Vamos juntos, no dia 2 de outubro, votar Kim Kataguiri 4433, o deputado japonês.